som dos instrumentos musicais, a melodia, o canto e, por fim, muitos sorrisos. É este o cenário desta turma de musicoterapia, formada por pessoas da melhor idade. Aqui, todos participam ativamente do momento, seja cantando ou tocando. Dona Maria de Lourdes, de 81 anos, frequenta a musicoterapia há 2 anos. E em todas as aulas é assim, alegre e cheia de empolgação. Momento, segundo ela, proporcionado pela interação com os colegas. Muito feliz, porque a gente sempre está cantando, nem que não saiba. Eu disse para ela, tem coisas que nem sei, mas eu quero cantar. Assim como para Dona Lourdes, os benefícios da musicoterapia são atestados também pelo restante da turma. Canto, só não dança mesmo de par, que não tem par, mas se fosse eu gostaria. A atividade é conduzida pela musicoterapeuta Cláudia, que com o violão incentiva a participação da turma, resgatando por meio da música as melhores memórias e sensações entre os alunos. Esse e muitos outros são alguns dos benefícios que esse tipo de terapia pode proporcionar. A música, ela tem o poder de entrar no sistema nervoso através do canal auditivo, né, onde ela conecta as partes do cérebro, o sistema nervoso, e ela transpõe isso para o corpo, também para o emocional. Então ela trabalha tanto a parte da coordenação dos batimentos cardíacos, o fluxo sanguíneo, né, acelerar, desacelerar o sistema simpático, parassimpático, bem como também acessa as emoções, o sistema límbico. Então, quando a gente trabalha com essa ferramenta, a gente tem um cuidado de catalogar, fazer uma anamnese, que é a chamada ficha musicoterápica, onde a gente acessa as lembranças, as informações sonoras do paciente. Então, através desse processo inicial, que é feita essa pesquisa, a gente sabe os sons que têm um significado. O tratamento da musicoterapia avança cada vez mais. Os profissionais aliam a técnica a novas ferramentas, como a mesa vibracional. Com ela, as notas musicais provocam a vibração da mesa, transformando em pura energia para o receptor. O projeto vem sendo desenvolvido pela profissional e já vem apresentando bons resultados. Esse projeto é desenvolvido por mim e o Dr. Gustavo, né? É um projeto que ele trabalha todo eletronicamente. Ele é um cientista e abraçou essa ideia de vamos fazer algo que o paciente possa deitar e sentir a vibração do som. Porque ele é baseado nos estudos do Olav Skylie, onde trabalha com a questão da vibração, das baixas vibrações, né? Então, foi feito estudos em diversas patologias, Parkinson, doentes neurológicos, dores lombares, dores enxaquecas, e foi detectado a melhora desses pacientes, né? Muito rapidamente, sem utilizar drogas, sem utilizar as drogas, né? Mas a gente o que é que a gente tem com a musicoterapia em si, né? Atrelar essa técnica junto com as medicações, né? Então, o bom é que você tem algo, digamos, natural. O melhor da musicoterapia é que quase não há contraindicação. E os efeitos e resultados são os melhores possíveis, o que pode ser comprovado pela alegria no rosto e leveza de quem se deixa levar pela música. É me trazer alegria, felicidade de viver bem com meus amigos da mesma idade.